Olá, você noivinha, você noivinho, tudo bem? Eu sou o celebrante de casamentos ecumênicos Gilberto Braga. Eu queria falar para vocês bem rapidamente sobre algo que é importante que existe na vida de todos nós, que são os sonhos, né? Quantas vezes nós temos projetos, nós temos metas, objetivos e planos e sonhos. E às vezes eles morrem lá, ficam adormecidos nas gavetas. E nesses tempos difíceis de pandemia, eu queria dizer para você, noivinha, você, noivinho, vocês, não desistam dos seus sonhos, não desistam dos seus projetos de uma família. Portanto, aconteça o que acontecer, haja o que houver, não desista do seu casamento, da sua cerimônia. Volte a animar-se a contratar, a pesquisar profissionais que vão te atender no seu grande dia. Não desista dos teus sonhos. Não desista dos teus projetos. Muitas pessoas sempre começam algo e não terminam. Então chegou o momento de começar o coração a ser aquecido pela chama de novo do projeto, da tua cerimônia, do teu casamento, da tua festa. Siga, vamos lá, vá em frente. Realize seu sonho, realize seu projeto. Eu sou o celebrante Gilberto Braga. Meu telefone WhatsApp é DDD 21 99604-5324, 99604-5324. Tem minha página de vídeo no YouTube, é de Gilmabra, ou Gilberto Braga Braga. Três perfis no Facebook, no Instagram, no Twitter, enfim. Tudo para te atender da melhor maneira, inclusive aqui no meu escritório, simples e aconchegante. Gilberto Braga, celebrando casamentos, realizando teus sonhos de amor. Realize teus sonhos. Nada, ninguém pode impedir que eles se transformem na sua família, na realidade, na sua vida, e você vai ver que valeu a pena lutar, tentar e realizar. Um grande beijo no teu coração. Tchau, tchau.